Keydrop.com, o site que vem se destacando a cada dia, agora com promoções de Natal, com milhares de skins para vocês. Aproveite e utilize o primeiro link na descrição e ganhe 0,55 dólares e 5% no seu depósito, fechou? Isso mesmo, corre e aproveite! Não quero ficar falando isso não, velho. Eu quero chegar lá e falar, velho, sem maldade, velho. Quando o Fallen jogava junto, o bagulho era louco, tá ligado? Mas não tinha dinheiro mesmo, tá ligado? Porra, nós dormia junto, porra, ele virava de ladinho, eu já colocava nele, porra, né? Já dormia como? Porra, quentinho, tá ligado? Quentinho. E não tinha essa não, velho. Não tinha essa não, véio. Não tinha gritaria, não tinha nada, o bagulho era tudo quietinho, tudo no sigilo, tá ligado? Ah, mano, e às vezes ele batia palma e eu dava tapa na bunda dele ao mesmo tempo pra, tipo, mano, o nego achar que só tava batendo palma, já vinha tapa na bunda junto com as palmas, tá ligado? Aí, nego, porra, o nego vinha falar, o que tá acontecendo? A gente falava que tava cantando parabéns, mano. Ah, velho, e não tem essa de ficar de fofoca não, velho. Mata o cara, massa o carro, acho que tem mais som embaixo. É, ele percebeu. Era o corpo Ai, dele. Ai, meu Deus. Esse é escolhe. Ó, oh, molecada, clipa aí, o Masuka ganhou round. Esse aqui, perdeu. Mano. Pegou o pai. Ó, ó, rapaziada, cuidado, hein, cuidado. Vamos que vamos, hein, vamos que vamos, rapaziada. Valeu. Entrou bem. Me ajuda, eu também, eu não fiz nada. Olha pro lado. Muito bem. Meu Deus! O que aconteceu? Mano! Mano, que passa, mano? Meu Deus! É, se bem olha isso. É muito HS. Oh! Júlio, você viu? Ah, é uma jogada, Júlio, eu falei! Eu falei que é uma jogada, Júlio Lins! Eu falei! É uma jogada, irmão! É uma! Deixa eu te dizer um negócio, é mais fácil de ver. Ao vivo, velho. Olha aí, ó. Você toca, Raul. O Loki falou de você no Flow. Vimo? Falou que comeu o seu beat que você fez assim, ó. Ó. Meses acompanhando você 24 horas por Porra. Dia. Tamo junto, viu? Me ajudou em muitos momentos com minhas crises de ansiedade. Muito obrigado, velho. Muito obrigado aí pela companhia, viu? Aí, ó. É isso ó, aí, ó. As pessoas estão cada vez mais autossuficientes e arrogantes, acreditam que possuem todas as verdades e não se dispõem a entender outros pontos de vista. Sim. O que é fácil ou o que serve pra você. Viu? Tamo, empurra ali, minha. Astralis é Brasil, o Vascaína tamo ali, junto, ó. Gal. Te Astralis amo. É Brasil. Aí tem o outro que tá ali com a bandeira do Brasil atrás. Aí tem o Raul Seixas. Tem o Toca Raul. Olha, esse profissionalizar. É que o caminho mais rápido pra você não conseguir é você ser uma pessoa, velho. Velho, como é que eu posso dizer? Uma pessoa, velho. Uma pessoa que se acha, tá ligado, velho? Manja? Porque assim... É aquilo, velho, você, ah, pô, mas eu sou muito melhor, eu sou muito, tem muito, isso eu tô falando sério, velho, tem muita gente que é boa, a pessoa, ela é muito boa, ela é extremamente talentosa, ela poderia ser um jogador profissional muito bom, velho, só que a pessoa, ela é tão sem noção, e ela é tão folgada, e a pessoa, ela é tão, tipo, ela não sabe o que tá rolando, velho, e aí, isso daqui é um esporte em grupo, velho.
saca? Isso daqui é um esporte coletivo, é um esporte de time, velho. E se você não souber se relacionar, você pode ser o cara que tu vai ripar, velho. Isso, você é minha luz verde, algum bagulho assim. O iPhone era da minha M9. Marble Fade, o Detroit me falou. Olha o Wonder! Meu Deus do céu, velho! E meu time não trade a uma também, velho. Mas olha o Wonder, mano. Menina vai jogar, e aí o que que rola? Um time de menina vai jogar, ou uma menina vai jogar num time. Você não faz uma piadinha falando assim, porra, a mina não joga bem, ou a mina, não, né? Você não, você, ah, porra, velho, olha lá, o cara tá morrendo pra mina. Ah, perdeu pra um time de mina. Você, tá ligado, velho? É diferente o rolê de, ah, porque é menina, você não pode zoar? Pode, velho, mas você pode zoar como se fosse qualquer outro jogador. Como nós zoa o Ratão pra caralho, como nós zoa aí o Apex, né? Mas quando você parte e fica lastrando, e você fica falando, e você fica humilhando, só porque a pessoa, né, ela é de um sexo diferente, né? Aí, velho, aí que dá a merda, né? Porque aí você olha, e aí as minas não vão se sentir seguras, e aí as minas vão fazer o quê? Elas vão ficar na delas, velho. Na boca. Nossa, o cara é forte demais. Meu Deus, perdemos. Pode pagar que perdemos. Ai, morri. Agora vai ter um cara balão parado, não. Marcando. Tá lá na escadinha. Tá bom, Alpe. Ah, esse cara é muito bom, velho. É, Rairon, chora. Eu dou chafariz. Chora pro cara. Ai, morri, velho. Também é 64 esse aí, Alpe. É, Calisto. É, chora. Tomei o safão de AW. Tá 64. Cara, já entrou aqui essas horas, tá cravadinho, vem aqui, ó. Eles rodaram a pra B lá, que o cara tava de AW. Ai, é foda. Que isso? Com essa cirurgia você ficou menos feio, mas continua com a cara de servente de pedreiro. Mas agora servente de pedreiro é sinônimo de ser feio, é isso que você tá falando? Porra, estranho, né, mano? Mas pelo visto você deve reparar bastante no servente de pedreiro e tal. Você vai na obra e fica lá imaginando, né, os caras, olhando pros caras e tal. Você deve ser o famoso fiscal de obra, né? É o fiscal de obra. Ban? Ah, merece um ban, né? Vamos dar um ban nele, vamos dar um banzinho nele. Pode clipar de novo, ó, pode clipar. Vai lá. Então é bang. Banguei. Porque esse foi o assunto, inclusive, que eu liguei pra vocês. Vocês lembram disso? Primeiro que no Gaulês, quando eu dei a entrevista, que é maravilhosa, eu falei, caraca, eu fiquei emocionado com o cara, assim, tá ligado? O cara, tipo, pra mim é um herói, sacou? Tipo, realmente aqueles heróis que não usam capa. Não, pra mim ele é um dos caras mais foda da internet, se não for o cara mais foda da internet. É, tá, eu acho que ele é um... muito, é, muito. Ele é muito foda. E aí eu vi aquela entrevista, achei sensacional, aí eu postei, aí no Twitter começou a repercussão e tal.